Olá, pessoal, diário de uma rebelde sã, acabada sã. Tô aqui nos meus 60 minutos de esteira hoje e eu já estou a 52 minutos e 20 segundos. Já tô no 3 km e 72 metros, mantendo uma velocidade de 4.3, 4.7. Ai, tá acabando. Eu vou parar nos 60 minutos. Eu tenho feito, tá? Vamos ver quantos quilômetros dará hoje. Bom, gente, tô contando um pouquinho da minha vida nas artes marciais. Eu sou muito conectada com arte marcial, mesmo quando eu não estou nas artes marciais, tá? Eu acho que a mudança emocional e comportamental é o que mais pegou em mim, tá? Eu, nesses anos em que eu estive nas artes marciais, no Aikido, principalmente no Aikido, convivendo com homens muito marciais, muito machistas. Desculpa, muito machistas. Eles não são marciais, tá? Eles são marciais. Mas um artista marcial, de fato, não é machista, tá? Então, é isso que eu quero dizer. Mas eu convivi 5 anos com homens muito machistas, praticantes de Aikido. Os Aikidokas são muito machistas, muito. Extremamente machistas, é um machismo fora do normal, que eu nunca tinha visto, tá? Eu não tinha convivido ainda com esse tipo de homem, com esse perfil de homem, né? Porque eu venho do mundo intelectual, então é um outro tipo de homem, né? A minha visão, o meu perfil de homem é diferente. O homem marcial é exótico pra mim, ele é muito machista. Ele é um cara que não tem estudo, na maioria das vezes, não é intelectual, ele não lê, né? Ele é brucutu, ele quer aparecer, é muito inseguro, muito machista, né? Parece que não gosta muito de mulher. Desculpa, mas foi o que eu vi no Aikido. Parece que eles não gostam muito de mulher, porque eles tratam mal as mulheres, né? Os aikidokas. Pelo menos nos dojos em que eu estive, eu tenho certeza que eles não gostam de mulheres, né? Porque o homem, quando gosta de mulher, trata bem a mulher, né? E nos dojos em que eu estive, eu vi homens hostis às mulheres, tá? Só isso. Então, o que que acontece? Quando você está num ambiente assim, você, mulher, né? Eu tô falando eu, cada uma é uma, tá? Eu sempre tive muita consciência de que eu estava no meio de homens machistas, inimigos meus, tá? E que poderiam me dar rasteira. Sempre, porque o ambiente marcial, pra mim, eu fui levando muitas rasteiras, tá? No Aikido, muitas. Desde que eu entrei, de senseis e de praticantes. Porque o que é que acontece? Quando uma mulher muito forte, como eu, e muito independente, não se enverga a eles, e até tem uma postura de antagonismo a eles, né, mano? Oposta. Eu sempre tive uma posição oposta a eles nos dojos em que eu estava, tá? Eles sabiam, eu não precisava falar, né? Porque eu sempre falei no meu canal e eles assistiam o meu canal, tá? Então, o que que acontece? O homem, ele se sente ameaçado por uma mulher assim. Porque o que vai acontecer? Nos dojos, os homens vão manipular as mulheres sem elas perceberem. Então, todas as mulheres que eu vi em dojos eram manipuladas pelos homens. Elas namoravam com algum praticante que manipulava elas, né? O sensei tinha uma influência grande nas mulheres, né? Nas alunas. O sensei tem uma influência grande nelas. Então, o que que acontece? As mulheres dos dojos, elas são manipuladas. Elas são mulheres domesticadas pelos homens do dojo. Entende? Elas seguem o que eles falam. Elas estão junto com eles. Quando entra uma mulher como eu, que é rebelde sã, e que não se enverga a eles, inclusive tem uma posição de combate, inclusive com o sensei, o que é mais complicado, tá? Porque você bater de frente com os praticantes é uma coisa. Quando você bate de frente com o sensei, como foi o meu caso, você compra a briga com o dojo inteiro. E foi o que aconteceu. Eu comprei briga com o dojo inteiro, tá? Mas eu já tinha uma posição de oposição a eles. Sempre tive. É que ficou muito claro isso, né?
na hora que eu questiono o sensei, tá? E como o pessoal do Aikido é muito ovelha, né? Eles seguem doentiamente o sensei, eles não têm visão própria, né? Eles pensam com os neurônios do sensei, tá? Se o sensei fala para eles se matar, eles se matam, tá? O Aikido se mata, com certeza, o Uya, tá? Eles não pensam, eles são Maria vai com as outras e João vai com os outros, tá? E aí, quando entra uma mulher como eu, num dojo que não se enverga e tem uma posição oposta, não faz parte do grupo, briga com o pessoal do grupo, né? Discute com o sensei, dá fora no sensei. Isso é complicado. O grupo vai ter um movimento de tirar essa mulher. É simples assim. Tá? É simples assim. Ela não fica muito tempo. Eles tiram. Porque ela representa uma ameaça ao grupo. Tá? Ela pode começar a fazer outras pessoas se rebelarem. Entende? Então, por isso que uma mulher como eu representa uma ameaça. Eles sempre me viram como uma ameaça, né? Por isso que eu tô falando. Outro dia um cara aí me escreveu no blog. Anônimo, tá? Ele se julga muito forte, mas ele não assina nem o nome dele na mensagem. Falando de força. Na arte marcial, a força não conta, tá? O que conta é estratégia. É domínio técnico. Força conta pouco, né? Outra coisa, se você não tiver o teu emocional bem desenvolvido, não adianta você ser um homem forte. Que é o que eu vi. Homens fortes, tipo, sem ser rico, sal grosso, é um homem grande. Mas o emocional dele é frágil. Você quebra ele no meio. No emocional. Sensei Boto, que eu tive. Sensei Boto pratica um monte de arte marcial. Meu sensei de quatro anos que me traiu no final, tá? O que me dava carona. Enorme, ele é enorme. Ele é maior que o sensei Rick Salgrosso. Tá? Frágil. Sensei Boto, você quebra facinho ele no emocional. Você domina ele, você manipula. Eu tava manipulando o sensei Boto. Eu manipulei o sensei Boto. Sem perceber. Você manipula um homem desse. Grande. O que que acontece? O que que eu percebi nas artes marciais? Os homens são muito grandes, mas é porque eles criam uma defesa. O emocional deles é muito fraco. Então eles compensam no físico. Então o que que acontece? Ele vai, o homem marcial, praticamente todos, tá? Ele vai se fortalecer fisicamente para que ninguém chegue perto dele. Porque se chegar, quebra o emocional dele. Então, esse homem já constrói uma carapaça. Quanto mais forte... É verdade isso, gente. Tô falando isso porque eu estive junto com eles e eu fiquei observando, né, os homens marciais, tá? Esses homens muito grandes, que, aliás, eu sempre gostei mais de treinar com eles, tá? Eu gosto de treinar com homem grande, tá? E com homem eu gosto de treinar. Porque é mais desafiador pra mim. É mais desafiador pra mim. Mas eu chegava perto dele... Como eu tenho um conhecimento de leitura corporal, ele tinha medo de mim, o homem grande. Você via no olhar. Ele não deixava transparecer, mas ele tinha medo de mim. Você tinha dó de falar alguma coisa assim, muito forte. Qualquer coisa que você fale para o homem desse, você quebra ele. Você quebra ele no emocional. Porque o que banca a gente, o que mantém a gente é o emocional, não é físico. Se você tiver físico e não trabalhar o seu emocional, você não dura, tá? Você não dura. E na arte marcial, as mulheres, eu tô falando eu estava num ambiente hostil a mim. Todos os dojos de Aikido, de ninja fake e de capoeira, era um ambiente hostil a mim. Porque eles são machistas, eles e elas. Eu tô sozinha lá. Eu penso diferente deles, eu sou diferente, tá? E me coloco assim, publicamente. Isso cria um conflito no grupo. Então, o que você tem que fazer? Você tem que criar estratégias para ficar nesse grupo, né? E aí, eu fui pegando algumas características dos homens, que são muito interessantes e que me ajudaram bastante a sobreviver no ambiente marcial, que é um ambiente muito hostil e que a mulher, ela tem que ter atitude. Ela tá o tempo todo sendo cobrada e testada. Nas artes marciais, os homens vão te testar. Eles vão fazer passar cantada, tentar te enganar, vão fazer de conta que são seus amigos. Mas eles querem te derrubar. Eles são falsos. Você percebe como o homem é falso. É muito falso o homem, né?
Eu percebi, estando com eles nas artes marciais, eu consegui ver o homem por dentro. Porque aquele homem do dojo é o homem do mundo. É o homem que vai namorar comigo, que vai casar comigo, entende? É o homem do dojo. É aquele perfil. E o que que acontece? Você percebe quanto o homem é falso. O homem falso, ele é traíra, ele não é ético, o homem não é ético, ele rouba a mulher, ele tem inveja das mulheres, não de todas, por isso que ele vai tentar dominar. Ele vai dominar, você vai ver no dojo isso, que as mulheres que ficam e que são aceitas são as dominadas, tá? Porque existe todo um apoio a elas, para que elas fiquem. Inclusive o sensei faz isso, tá? A mulher rebelde, que não aceita, né, o domínio deles e que se coloca como oposta a eles, será tirada do dojo, tá? Eles vão tentar de tudo. Vão tentar te seduzir, eles vão te tentar te manipular, eles vão tentar colocar medo em você, né? Eles tentaram tudo isso comigo, nada funcionou. Eu não caí na armadilha de ninguém. Então, o que que aconteceu? O sensei me tirou. É simples assim, né? Porque eu representava uma ameaça. Apesar de eu ser uma mulher pequena, eu era mais forte que eles. A força não é física. A força emocional. É valores, tá? Valores. Estrutura, tá? Então, nenhum homem grande me assusta, tá? Nenhum homem me assusta. E eles vêm em bando, tá? Eu sou atacada em bando. Não é um homem só que me ataca. São vários. Pergunta pra mim se eu tenho medo. Não. Pelo contrário, eles demonstram que eu sou muito forte. Tá? Então, realmente, o homem vai usar de armas bem baixas. Bem baixas. Eles vão tentar manipular as mulheres. As que eles conseguirem ficam. Ficarão no dojo. Essas ficarão. Porque elas terão o apoio deles. Tá? Aqui, não se curvar, eles tiram. É um movimento. É. Pergunta se eu tô chateada, não. Os homens dos dojos em que eu estive mostraram que eu sou muito forte. Nem eu sabia. Eles me tiraram porque eu sou muito forte. A força é interna, emocional, não é física. Você quebra um homem desse. O sensei Rick Salgrosso, ele vinha treinar comigo. Ele tinha medo de mim. Ele sempre teve medo de um homem grande. Ele dá uns 10 de mim. Fraco. E eu via a fraqueza dele no olhar dele. E isso me dava poder. Tá? Eu ia lá, desafiei ele, né? No dojo dele. E ele tentou me intimidar. Tá? Ele tentou me intimidar. Na verdade, a tentativa dele de sedução foi pra me dominar. Porque ele viu que eu era uma mulher personalidade forte, que eu era uma oposição a ele. Ele viu, ele sabia que eu nunca gostei dele, né? Ele sabia que a gente era uma oposição. Então, o que que ele fez? Ele usou a sedução, porque ele já tinha usado de tudo, só que a sedução não funcionou, né? Nem a sedução dele, barata, funcionou comigo. O sensei Boto também usou a sedução, a amizade. O sensei Boto foi mais baixo, né? Porque ele foi meu sensei 4 anos. E aí ele deve ter juntado raiva de mim, né? Porque o sensei Boto, eu sempre critiquei ele. O tipo de homem que ele é, eu critico. É o homem, é exatamente o homem que eu critico. Tá, o sensei Boto. O sensei Boto é tudo que tem de ruim no homem. É unido nele, tá? Foi meu sensei 4 anos, mas ele é baixo. É um homem baixo. É um homem baixo, tá? Sem valores. Então, o que que o teu emocional muda? E isso é legal pra mulher. Como eu mudei? Mudei bastante, né, Kido? Muito. Eu fiquei bem fria. Muito mais fria. Eu não era assim. Eu aprendi a ser fria na arte marcial, no Aikido. É porque eles me derrubaram muito, eu tive que levantar. Tá? E aí você fica forte. Emocionalmente eu fiquei mais forte. Eu já era, né? Forte emocionalmente. Então eu fiquei mais forte, mas eu fiquei fria. Fiquei muito fria. Isso é ruim. Em um ponto, é bom. Porque ser fria num dojo de artes marciais, de aikido, é bom. Você tem que ser fria. Você tem que ser fria. É? Eu aprendi com eles isso. E desenvolvi isso com muita força.
Então mudei sim. Teu emocional muda. Teu jeito muda. Quando você está no meio de homens muito machistas e que são sua posição, você muda. Você tem que mudar. Mas eu mudei o que eu quis mudar, tá? Eu fiquei mais fria. Muito mais fria. É, fiquei praticamente um iceberg. Isso é ruim. Porque isso vai para outros campos da sua vida, tá? E aí não fica só na de Marcelo. E quando vem para sua vida pessoal, essa frieza, isso é ruim, tá? Isso é uma coisa que você tem que lidar, tá? É uma coisa que você vai ter que lidar. Porque ser fria no dojo, com eles, é uma coisa. Ser fria na sua vida pessoal é outra, né? Você fica um pouco insensível, né? Eu fiquei bastante insensível, porque eu fui derrubada muitas vezes e eu tive que trabalhar meu emocional com essas derrubadas, com essas traições, né? Mas foi bom. Foi bom porque hoje eu não sinto, né? Eu sei que eles são sacanas. E outra coisa que eu mudei bastante e eu achei muito bom, me tornei uma pessoa mais objetiva, muito mais objetiva de me colocar, mais agressiva, tá? Eu fiquei mais agressiva. Eu já era bem agressiva. Eu fiquei mais agressiva com a arte marcial. Ao mesmo tempo que ela me acalma, o ambiente marcial me deixa mais agressiva. Porque eu tô na defensiva, né? Eu tô no meio de inimigos, né? Os homens são inimigos das mulheres. Foi isso que eu aprendi, que as mulheres têm que entender. Os homens não gostam das mulheres. Os homens querem dominar as mulheres. Isso não é gostar. Isso não é gostar, tá? Eles não sabem gostar das mulheres, os homens. É cultural isso. Infelizmente, nessa geração, a gente ainda não vai ver homens capazes de se relacionarem com mulheres. Homens não são. Eles não têm capacidade para se relacionar com as mulheres, tá? Porque eles vão querer te dominar. Eles vão fazer de tudo para te dominar. Aí, é claro, as mulheres que se aceitam serem dominadas se relacionam. Outras não. Eu não aceito. Então, o meu relacionamento com eles vai virar um embate. É mal. Né? É assim que funciona. Então, claro, a gente gosta dos homens, né? A gente se relaciona com eles e tal, mas é o seguinte, eles vão querer te dominar. Você tem que saber isso, né? Tem que saber isso. Em algum momento, ele vai tentar te dominar. Tá? É simples. Então, aí, não dá. Mulher tem que estar no controle. Mulher tem que estar no controle do relacionamento, né? Mas em algum momento, isso vai criar problemas, né? E aí, não vai dar pra continuar. É isso. Mas sim, aprendi, peguei bastante coisa dos homens. As coisas que eu quis, né? Aprendi a ser mais fria com eles. A ser sacana, né? Não sacana, mas assim, a ser oportunista. Com os homens eu aprendi isso, tá? A falsidade deles eu percebi, também desenvolvi um pouco, porque para conviver com eles você tem que ser falso, falsa. Eles são falsos, né? E aprendi a me defender deles, né? Emocionalmente, não é fisicamente, não. Não é fisicamente. Os homens, eles são muito primários, né? Eles ficam nesse discurso de força física. E isso não funciona. É, tudo bem, a massa corporal funciona, mas não é isso que conta. Eles não conseguiram entender ainda. Por isso que eu falo, o homem, ele se firma em primário. Ele é muito primário, né? Ele é muito primário. É fácil, fácil você quebrar um homem grande daquele. Vai no emocional. O sensei Rick, seu grosso. Ficava confuso quando ele vinha treinar comigo. Eu já tinha quebrado ele. Na verdade, eu manipulei ele. Eu manipulei o sensei Rick Sauroso. Sem perceber. Ele é uma figura muito fácil de ser dominada. E é grande. Você quebra ele facinho no emocional. Grande, tá? Grande. Até, gente, cheguei no 71. 71 minutos e 42 segundos. Nossa. 5 quilômetros. Deu. Tchau, gente.